get low when the whistle go. Fala galera do YouTube, quem fala é Piratas, e hoje eu vou estar apresentando pra vocês, galera, a sexta parte jogando Prototype 1. Vamos dar continuidade aqui no jogo e vamos que vamos, mas antes de comer, deixa eu só deixar meu celular no silencioso, né, porque senão vocês estão ligados. Prontinho, vamos lá. Vamos ver se a missão tá certinha. Vamos lá. I think I might be able to get you close to McMullen. The news has been showing an endless loop of Blackwatch scientific teams turning up at Hives. Those teams have to be working for McMullen, right? If they are, then one of them has got to know how to get to him. Get into one of those areas and draw McMullen in. McMullen is the key to all of this. McMullen is head of research. He knows what happened to me. I need to draw him out. Tomara que seja a missão certa, mano, porque eu tenho dois saves. Eu claro, esqueço, muito esquecido. Vamos lá. Vamos. Você é louco, o bagulho longe pra caramba, ali em cima. Chegando já, a placa ali do Neymar ali atrás. É, chegando. Você é louco, velho. Tem que apelar com esses caras. O que é pra eu fazer? Matar os caras? Valeu! Vaza daqui. Vamos lá. Você é louco, mano? Pulão que eu dei agora. Deploying package. Repeat. Deploying primary strike package. Over. Command is authorizing strike. Chalk 3 from aviation. Put up some smoke to fizz us on blues. Do you copy? Chegamos. McMullen's not going to show in an area with such high readings. Eita, puxa. Agora tudo com PM, né? Não vai dar pra fazer isso, sério.
dá, velho. Sério, não dá. Vai, vai, vai. Isso é louco. Aí, quebrou. Ah, não é pra quebrar? Ah, eu não sei o que era pra fazer, então. Tá, vamos lá, vamos tentar. Tá, vira IPM. E agora? Rápido, rápido que eu passo. Ah, tá. 3, 2, ai, susto. O próximo. Quatro, um, dois, um. Eu. Ruby. Três, dois, um, dois, um. Já fiquei com o de cima dos três agora, sem querer. Vamos lá, próximo e último. Ai, meu Deus, que eu fiz! Simples, é só fazer isso aqui. Vai, 4, 2, 4. Você é louco, velho. Dá uma fuga aqui, velho. Pô, não dá fuga o cacete, vai. Vai dentro. Eita, fudeu. Vai dali. Tem outro, nossa. Meu Deus, aí. É, corre, trouxa, cuzão. Vem cá, vem. Nossa, pegou ainda. Tchau. Não acredito que ele me matou, velho. Você tá de brincar, tá de brincation, seu mim, né, velho? Né, velho? Ah, tudo de novo. Vou tentar fazer direito agora, vai. Três, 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 dois, e pronto. Três, quatro, 4, 3. Dois, um, quatro. Putz, um. Não acredito, é sério isso. Aí eu pra piorar. Ah, já era, acabou. Só falta aquele, ah não, tem um monte ainda. Agora acerta, vai. Dois, dois, um, quatro. Aí, que? Ah, sério, velho? Tava tão bom aquela hora. Eu acho. Seu cacete. Já era.
Ah! Sério, vai se ferrar. Vai se ferrar, velho. Aqui, eles não me acham. Quero me achar. Vai, subiu. Aê, moleque, agora sim, vamos lá. Cheguei, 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 cheguei. 3, 3, 1, 3, 2. Aê, moleque. Falta um. Agora a gente tem que conseguir, mano. Vai. 3, 1, 2, 4, 2. Já era. E agora? Agora a gente vem aqui. Certo. E agora? Nossa, eu virei um outro policial. O cara me abandonou, velho. Pegar esse jeitão, vem. Já relve. Bom, gente, então é isso daí. Vou finalizando o vídeo por aqui de 12 minutos. Já tá ótimo, já vai dar 13. Se você gostou, não deixe de dar o seu like, deixe de se inscrever no canal pra ajudar a galera. Comenta o que você achou sobre a parte 6 de Prototype 1. E é isso aí. Meus parceiros estão na descrição. Me sigam no Twitter, curta minha página no Facebook. Meu canal de trailers também tá na descrição. Se você tá afim de ganhar dinheiro, vou deixar o link da Freedom Instant lá no site do Esporte Brasileiro. Você tira todas as suas dúvidas lá, valeu? Então é isso daí, espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus aí, tenham tudo de bom, um abração a todos vocês, falou e vá!